gente começar, eu gostaria de chamar o Clemente, sociólogo, diretor técnico do DIEESE. O Márcio Pockmann, economista, presidente da Fundação Perseu Abramo. Gilberto Carvalho, presidente do Conselho Nacional do SESI, ex-ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República. Rafael Marques, presidente do sindicato. A Ana Alice, diretora executiva do sindicato também, companheira nossa. O Paulo Dias, nosso vereador da cidade, próximo secretário de Educação de São Bernardo do Campo. Bem-vindo, Paulo Dias. O Luizão, presidente da FEM, Federação Estadual dos Metalúrgicos. Bom dia, pessoal. Bom dia à mesa. Vamos aí compor. A gente tem, como eu falei aqui, um dia de atividade para discutir um pouco o projeto político do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. Gostaria de fazer aqui uma breve fala, porque a gente está com o tempo corrido um pouquinho por conta do Márcio Pockmann, que tem hoje uma agenda no Instituto, mas antes de passar para ele, quero falar com vocês um pouquinho com o coração, porque falar de educação, a gente tem que passar uma mensagem bastante positiva, porque quando eu vim para a Secretaria de Educação, uma das missões que me passaram, o Rafael conversou comigo, ele falou, olha, você precisa ir para dentro dos departamentos, saber de fato o que acontece. E eu, indo para a escola, eu vi o tamanho do projeto que a gente está iniciando hoje. Então, por isso que eu quero falar um pouquinho com o coração, porque dentro dos quatro eixos que essa casa resolveu discutir para os próximos mandatos, que nós estamos falando de trabalho, nós estamos falando de cidadania, nós estamos falando de comunicação e nós estamos falando de educação. Então, falar um pouco de educação é o que nós aprendemos ao longo dos últimos anos e pensar num projeto, não só pro ABC, pensar num projeto pro país, porque é disso que a gente está precisando. Então, quando a gente foi atrás de fazer convênios, buscar alguns parceiros, e uma das recomendações é que a escola venha ter uma vida própria. Então é por isso que a gente foi buscar todas essas alternativas para que a gente possa dialogar com os dirigentes sindicais, com os militantes e com os trabalhadores. E tem uma necessidade muito grande no nosso meio, e é por isso que aqui a gente está à frente desse projeto, que as pessoas o tempo todo, além de buscar informação, eles estão precisando de muita formação. A gente sente isso nas pessoas. Então, estar à frente na escola, estar à frente de um projeto como esse, é um desafio grande. Então, quando a gente reformula, ou com toda essa musculatura que a gente tem dentro de um projeto, e eu passei por duas atividades que mexeu muito comigo, viu, Rafael? E o Rafael estava presente aqui na última formatura que nós fizemos aqui, que parecia ser um evento qualquer, mas o que representava naquele dia o diploma que as pessoas estavam pegando aqui. Isso virou um grande baile aqui, as pessoas arrumadas, né? Então a importância das pessoas estar passando pela escola, estar alcançando um objetivo. É verdade que a escola passa por uma formação profissional, uma requalificação, porque o mundo pede isso, mas a escola consegue formar cidadãos. A gente teve uma mulher aqui, inclusive ela estava grávida no dia, nós pedimos para ela dar um depoimento, ela falou assim, olha, Bigode, eu não tenho nada para falar, mas eu gostaria de falar com o coração. E eu só alcancei alguma coisa na minha vida, porque eu tive a escola do sindicato que me ofereceu e abriu as portas. Então, gente, não tem coisa
mais importante na vida de uma pessoa que é o conhecimento. E o conhecimento ninguém tira. Quando você aprende, eu não tive a oportunidade de estudar cedo, fui estudar um pouquinho mais tarde, e quando a gente enxerga que a gente tem a oportunidade de dar essa formação, de tentar passar alguma coisa e não deixar de formar o cidadão. Porque ele tem que ter o mesmo ponto de partida do que uma pessoa que tem a condição econômica, que entra numa boa escola, e ele também tem que ser preparado. Então, dentro desse objetivo, dentro desse eixo, que a gente tem um time que joga muito forte. Joga forte. São pessoas que vocês conhecem, que é da base. Nós temos um grupo de formadores, de educadores, que não deixa essa peteca cair. É por isso que eu me apaixonei pelo projeto. Eu posso falar para vocês que eu me apaixonei pela escola. Foi por isso que a escola, em dezembro de 2013, ela teve uma grande reforma e teve a presença do companheiro Lula na inauguração. Escola Livre de Formação Sindical Dona Lindu, que foi esse o nome escolhido pela categoria, pela direção. Então, é isso. Então, é com essa emoção que a gente vai iniciar o dia de hoje, e por conta de uma agenda apertada, a gente vai chamar aqui o companheiro Márcio Pockmann, que é presidente da Perseu, que é um dos convênios que a gente vai assinar. Eu peço para que traga aqui o termo de compromisso com quem está aqui com a Penha, para que a gente possa assinar junto com o presidente e depois uma breve saudação do companheiro. Então vamos lá, Rafael, companheiro Márcio Pockmann. Antes de passar aqui para o Márcio Pockmann, quero anunciar a presença da Thelma, Secretaria Estadual de Formação da CUT, do Nelson Caran, diretor do DIEESE, o Maninho, vereador de Diadema, sejam bem-vindos, Eric, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Carlos, e do CRICA, representando, que é secretária adjunto da Secretaria de Desenvolvimento. Então vamos lá, Márcio Pockmann, fica à vontade. Olá a todos, nosso abraço fraterno e solidário, cumprimentar a todos, agradecer a oportunidade de estarmos juntos aqui, cumprimentar os companheiros da mesa, o Rafael, nosso ex-ministro, todos que na verdade fazem parte dessa oportunidade aqui de estabelecer um diálogo e um passo importante na caminhada em relação ao tema da formação, que é certamente um dos desafios principais que nós temos em nosso país. Quero antes fazer um esclarecimento, porque o Bigode disse que eu estava apertado porque eu tinha que ir no Instituto. Não é um Instituto de Beleza, tá certo? É o Instituto Lula. Ah, não adianta agora reformular, né? Pois é, eu vim de Campinas tão cedo, está precisando melhorar um pouco os seus aspectos externos. Bom, mas eu quero, na verdade, iniciar essa fala, essa oportunidade, dizendo que o envelhecimento só chega para a gente quando a gente para de estudar, quando a gente deixa de ter curiosidade na vida. Isso é um sinal que a velhice chegou. Portanto, a velhice não vai chegar se a gente continuar estudando, se a gente continuar querendo aprender, né? Continuar desejando ser curioso sobre a vida de uma maneira geral. E nós estamos, na verdade, diante de questões para além do curtíssimo prazo que nós temos que resolver, né? A questão do emprego, do ajuste fiscal, etc., que são questões do curtíssimo prazo. Mas a nossa vida não é moldada pelo curto prazo, nossa vida é moldada pelo médio e longo prazo, né? E tem dois aspectos que me parecem importantes serem ressaltados e que levou, inclusive, a Fundação Perseu Abramo, no seu 19º ano de existência, a reafirmar o compromisso com o tema da formação, preparar a sociedade para a construção de uma nova maioria
para fazer transformações profundas no Estado brasileiro. E nós temos duas questões abertas que precisam ser respondidas, que fazem parte da nossa vida e não serão respondidas no curto prazo, no amanhã. Quais são essas duas questões? Em primeiro lugar, diz respeito à profunda transição demográfica que nós estamos vivendo. Se nós fôssemos fazer um evento como esse, há 100 anos atrás, portanto, em 1915, eu possivelmente nem teria condições de estar aqui. Eu sei que o Gilbertinho cuida, faz esse exercício, talvez ele teria oportunidade de estar num evento como esse, mas em 1915, a expectativa média de vida dos brasileiros era de 34 anos de idade. Os brasileiros viviam, em média, 34 anos de idade. Infelizmente, já passei dos 34 anos de idade. Se a gente fosse fazer um evento como esse há 100 anos atrás, a presença feminina seria residual. Porque há 100 anos atrás, as mulheres, assim como os homens, viviam em média 34 anos de idade e tinham entre 10 a 15 filhos. As mulheres eram uma verdadeira máquina de reprodução humana. O que nós estamos vendo hoje, não é? É uma queda rápida na taxa de fecundidade. As mulheres vêm tendo cada vez menos filhos. 1,3 filhos em média por mulher. Ninguém tem 1,3 filhos, mas na média de todos os filhos divididos pelas mulheres, dá mais ou menos esse indicador. O que significa dizer que nós podemos chegar em 2030, né, com uma população relativamente menor do ponto de vista absoluto, pois estaremos entrando numa fase em que os que vão morrer serão maior do que o número das pessoas que vão nascer. Essa é uma novidade para o Brasil. Apenas na década de 1850 que o Brasil viveu um caso desse de regressão absoluta no número de brasileiros, quando foi o fim do tráfico negreiro em 1850. Nós tivemos uma queda, mas depois com a presença de imigrantes. E nós estamos tendo uma pressão de imigrantes muito grande. Assunto que a gente não discute, mas sempre foi um assunto muito importante para nós trabalhadores, pois sabemos que o mercado de trabalho no Brasil foi fundado, em geral, com excesso de mão de obra. Nós fizemos uma abolição da escravatura em 1888, de forma conservadora, pois abolimos o trabalho escravo, mas substituímos os escravos por mão de obra imigrante. Até 1932, antes de sair a lei do 2/3, que passou a obrigar as empresas brasileiras a contratar no mínimo 2/3 de mão de obra nascida no Brasil, a classe trabalhadora brasileira era, em geral, uma classe trabalhadora formada por imigrantes. Os boletinzinhos, eu aqui quando entrei já peguei o jornal do sindicato, Tribuna Metalúrgica, muito boa, por sinal, mas os jornais até 1930, de maneira geral, é escrito em alemão, espanhol, italiano, tá certo? Então, o que eu quero chamar a atenção é que nós estamos diante de uma transição demográfica que está fazendo com que reduz cada vez mais a presença de jovens no total da população. Em 1990, nós tínhamos 34% dos brasileiros vivendo, 34% dos brasileiros com até 14 anos de idade. Hoje nós temos 24% dos brasileiros com até 14 anos de idade. Em 2030, talvez sejam 12% dos brasileiros com até 14 anos de idade. Simultaneamente, cresce as pessoas com mais idade. Temos hoje no Brasil 3 milhões de brasileiros com 80 anos e mais. Em 2030, talvez serão 20 milhões de brasileiros com 80 anos e mais. Nós não estamos preparados para um país com esta mudança na sua população. Sem falar que nós estamos avançando com a expectativa média de vida de 100 anos de idade. Todo mundo quer chegar aqui aos 100 anos de idade com tudo funcionando, não é isso? Isso significa rever a nossa perspectiva de vida, a qualidade de vida. Certo? Então, esse fato, a mudança demográfica, nos faz rapidamente alterar o Brasil. O que nós temos a dizer sobre isso? Não temos nada a dizer? Não, nós estamos falando da nossa realidade. E sobre isso nós temos que ter uma posição. Isso nos abre uma outra perspectiva, que aliado à segunda mudança que eu quero aqui apenas levantar, que é a nova classe trabalhadora brasileira assentada no trabalho imaterial. Agora eu peguei pesado. Trabalho imaterial. O que é o trabalho imaterial? O trabalho material é aquele que resulta do esforço físico e mental do homem e da mulher que produz algo concreto, palpável e tangível. Isto é, o trabalho na construção civil. Surge o que dali? Um prédio, uma ponte. O trabalho na agricultura. Surge o que? Um pé de alface, soja. O trabalho na indústria. Surge o que? Um automóvel, um vestimento, calçado.
ocorre que nós estamos diante cada vez mais do trabalho imaterial. O que é esse trabalho imaterial? Quando eu pego, por exemplo, isso aqui, um telefone celular. Esse telefone celular, ele é construído de matéria, tá certo? Sei lá, o que é vidro, plástico. Bom, só que o preço, o valor desse celular, 90% do valor desse celular é trabalho imaterial, não é matéria. Não é o trabalho material, é o imaterial. O que é o imaterial? O trabalho imaterial é o design, o desenho do celular, tá certo? É a tecnologia do celular, é a propaganda do celular, o marketing do celular. 90% hoje, em geral, do valor das mercadorias estão associadas ao trabalho imaterial. O que é o trabalho imaterial? É o conhecimento. Tá certo. Então, nós estamos falando agora de uma outra forma de manifestação da classe trabalhadora. Tá certo. Todo mundo está envolvido crescentemente com o trabalho imaterial, especialmente pela presença das tecnologias de informação, do telefone celular, da internet, das gestões participativas, dos salários vinculados às metas de produção, metas de venda. Ou seja, nós abandonamos aquela situação de que a gente só era trabalhador quando estava dentro da empresa. Quando saía da empresa, aquele diretor chato, aquele colega inacreditável, você deixava lá e você ia embora. Ao sair da empresa, você era um cidadão como outro qualquer. O problema é que agora a gente leva o trabalho para casa, a preocupação para casa. O cidadão muitas vezes está na empresa, a empresa chega lá e dá para ele um telefone celular. Já, pô, realmente, agora a empresa me reconhece, eu sou importante. Tem um telefone celular corporativo. Mal sabe ele que vai trabalhar mais. A jornada está estendida. Pesquisa realizada com trabalhadores na Inglaterra, que utilizam tecnologias de informação e comunicação, comprova que na Inglaterra não existe mais a chamada semana inglesa. O que é a semana inglesa? Trabalhar durante a semana de 7 dias, trabalhar 5 dias por semana. A pesquisa mostrou que as pessoas vão para casa, saem do local de trabalho e continuam vinculadas ao trabalho, conectadas ao trabalho. Estão plugados ao trabalho. Ora, se há mais trabalho, há mais riqueza. Uma riqueza que não está sendo disputada, não está sendo tributada. Portanto, nós temos aí um mundo novo. Precisamos construir isso. Precisamos ter uma CLT para o trabalho imaterial. Porque a CLT que nós temos, de 43, dá conta do trabalho material. E o imaterial? Há um aumento da exploração. Há um aumento da alienação, que nem mesmo nos percebe que essas novas formas de trabalho nos levam a novas doenças profissionais. É a depressão, é o burnout. Pesquisa recente com os trabalhadores no Brasil mostrou o aumento do uso de drogas. O aumento do uso de antidepressivos. Estamos diante de uma sociedade doente. É preciso entender. E como dizia alguém lá no século XIX, pouco conhecido atualmente, o primeiro passo para mudar a realidade é conhecê-la. Se nós não conhecemos a realidade, dificilmente vamos mudá-la. É nesse sentido, que nós estamos muito felizes de poder fazer essa parceria com o sindicato, com o Diese, com o SESI, que é uma demonstração de que é necessário juntar esforços para construir uma agenda que dê conta do nosso cotidiano, mas também dê conta do que está vindo pela frente. Porque se nós não formos capazes de compreender essa realidade para mudá-la, outros o farão sob o interesse deles e não o nosso. E a Fundação está envolvida com essa perspectiva, olhando o Brasil também, olhando os trabalhadores, olhando a juventude, olhando os diferentes segmentos do movimento social. A Fundação Perseu Abramo hoje tem 5 mil alunos, estudantes, envolvidos desde o curso de mestrado em políticas públicas, certo? Um curso em parceria, mestrado em parceria com a Flaxo, que é uma federação das associações latino-americanas, um reconhecimento, inclusive, para além do Brasil. Estamos hoje à tarde inaugurando a sexta turma do curso de especialização em gestão e políticas públicas, um curso também com mais de 300 alunos. Estamos aqui saudando essa iniciativa, um curso de difusão do conhecimento e também com cursos nas prefeituras, naqueles que estão levando à frente o desafio de gerir a administração pública brasileira. Eu fico muito feliz, agradeço a oportunidade e espero que nós possamos avaliar em algum momento o que nós estamos fazendo para melhorar e continuar nessa trajetória de transformação do Brasil. Muito obrigado, uma saudação a todos.
Obrigado, Márcio. Beleza, pode ir lá para o Instituto, que com certeza você vai ficar mais bonito. Obrigado. Bom, a gente precisa mostrar qual que é o projeto agora, né? Então a gente vai fazer uma pequena apresentação. Nós fizemos uma apresentação, vamos fazer um pouco mais resumida, mas a essência do que nós estamos discutindo no dia de hoje. Eu acho que isso é importante, o porquê disso, né? Qual que é o projeto, Bigode? Vamos fazer uma pequena apresentação. Vamos lá? Bom, o eixo da educação, como que eu falei, que é a proposta da casa para os próximos, para o futuro, né? Que é trabalho, cidadania, comunicação e educação, e passa, né, por essa formação integral. Pensar no desenvolvimento de todas as suas características, desenvolvimento profissional, qualificação e requalificação. Muita gente procurando a escola por conta desse novo desafio da indústria que está posto aí para a gente. O desenvolvimento humano, consciência política, desenvolvimento cultural e social. E a política dos dirigentes sindicais, né? Trabalhadores e não esquecendo da comunidade. Esse é o ponto, é um dos eixos principais da nossa escola. Os cursos do departamento de formação, né? Que é o Sindicato de Cidadania. Hoje, dentro dessa qualificação profissional, com as bandeiras que a gente tem, as pessoas, para se formarem de fato dentro da escola do sindicato, ela tem que passar pelo Sindicato de Cidadania, faz parte da grade. Então, no começo as pessoas chegam, podem fazer o seu curso de profissionalização, mas aí dentro da grade tem Sindicato de Cidadania. Tem também o trabalho e cidadania, isso está dentro da nossa convenção coletiva, já temos alguns convênios com algumas empresas, mais para frente vocês vão ver, e a formação de formadores. E aí nós tivemos uma grande surpresa com a formação de formadores, voltando a ter esse militante, esse dirigente, que será o multiplicador. Nós temos aqui na mesa o Paulo Dias, depois ele vai falar com vocês, já foi um formador voluntário, a gente sabe da importância disso, que são esses multiplicadores. Então, esse curso, ele também dá muita musculatura para a nossa escola. O Senai é um dos convênios, tem mais de 30 anos convênio com a gente, né? Essas bandeiras que vocês conhecem, esses cursos que estão colocados ali. Então, é uma bandeira importante que a gente está tendo lá na escola e nós não vamos desistir, porque a gente vê que existe uma procura muito grande. Os convênios, né? Nós temos aí o Instituto Federal. Para vocês terem uma ideia, no ano passado a gente teve o cursos presenciais de nivelamento para toda a comunidade em 2014, passaram mais de 900 pessoas nesse curso. Foi uma procura muito grande, então era importante estar colocando justamente essa coisa do Instituto Federal, desse parceiro que é dentro da escola, que trouxe muitas oportunidades para as pessoas. Então é disso que a gente está falando e a gente vai continuar insistindo com isso. O cursinho da Poli, preparação para o vestibular e Enem. Todo mundo sabe que a prova ficou um pouco mais difícil. É verdade que tem algumas vagas a mais em algumas escolas que apareceram. E aí a gente teve até que mudar um pouco o formato dele. Conseguimos fazer, o ano passado isso bombou, as pessoas adoraram. A gente já tinha uma lista de espera e agora, de fato, tá tendo as inscrições e está bombando a escola com essa parceria. Mais uma parceria bastante importante que nós temos aí. Tudo conosco. Eles também pretendem criar uma sociedade de bem-estar, criar uma situação de qualidade de vida, lutar pelo bem-estar. A diferença é que nós dizemos que queremos bem-estar, qualidade de vida e sustentabilidade ambiental para todos. E quando nós colocamos para todos, as diferenças começam a aparecer. Porque construir bem-estar, qualidade de vida e sustentabilidade ambiental para todos faz muita diferença. E a nossa experiência histórica no Brasil, de quase 500 anos de história, é que nós construímos bem-estar, qualidade de vida e até sustentabilidade ambiental para alguns, mas a grande maioria estava excluída desse processo. E por destino ou sorte, alguns dizem, e nós dizemos, pela nossa luta, nós conseguimos construir uma coisa quase inédita no mundo, na sociedade brasileira.
Nós fizemos uma luta longa para sair da ditadura. E não foram poucos os que lutaram e morreram para sairmos daquela situação e construirmos uma sociedade com base na liberdade. Fizemos isso e conseguimos transformar esse movimento na formulação de uma nova regra, a Constituição de 88. E essa construção, que valorizou a nossa democracia e valorizou o direito de liberdade, nos deu também o direito de ampliar as nossas formas de organização. O movimento sindical se renova, vocês fazem parte da luta que constrói essa renovação, mas a luta social faz uma coisa inédita, ou poucas vezes observada na história da humanidade. Uma sociedade que decide que a liberdade é um valor, que reconhece o direito de voto de cada trabalhador, de cada cidadão, homem ou mulher, o que não é simples, porque o direito de voto é uma conquista feita na base do sangue. A Suécia, até os anos 70, as mulheres não votavam. Nos anos 70, na Europa, as mulheres não votavam. Foi conquistado agora o direito, recentemente. Portanto, não é uma luta simples. E nós conquistamos o direito de voto de todos. E tendo a liberdade de escolher, a sociedade escolheu um operário para ser presidente. São poucos os países e as sociedades que fizeram essa escolha. Raras, raríssimas. E mais raras ainda as experiências na qual este operário termina o seu governo como presidente com o melhor reconhecimento da sociedade, como um dos melhores governantes que o país teve. Essa trajetória não é qualquer um que faz. Essa trajetória tem uma base de luta muito importante. É a luta que sustenta esta trajetória. E nesta trajetória, neste governo, nós fizemos uma mudança sobre o nosso destino fundamental, que muitas vezes nós não damos importância, que foi reconhecer na política econômica que a base do nosso desenvolvimento econômico era o nosso mercado interno. E que o nosso mercado interno tinha uma identidade. Se chama emprego e se chama salário. E emprego e salário tem nome, tem CPF. E essas pessoas que estarão promovendo o nosso desenvolvimento serão responsáveis por construir o nosso bem-estar, a qualidade de vida e a sustentabilidade ambiental. Esse reconhecimento altera a política econômica. E nós fazemos mudanças monumentais na sociedade brasileira. Entretanto, nós chegamos agora e estamos com um problemaço. Um problemaço. Subi agora ao elevador com a companheira dizendo: Clemente, eu não vou te ouvir porque eu estou com a cabeça em parafuso. Porque eu acabo de sair de uma reunião onde vão demitir 100 mensalistas. E nós sabemos o que significa o facão passando no nosso pescoço. Ele faz parte do nosso problema. Qual é o nosso problema? E eu quero sintetizar ele em uma única formulação. Nós construímos uma luta que produziu transformações e criou um impasse econômico. Qual é o impasse econômico? A nossa luta revela que esta sociedade que quer bem-estar, qualidade de vida e sustentabilidade ambiental para todos, não cabe na nossa economia e não cabe no Estado brasileiro. Do jeito que nós estamos, nós não conseguiremos colocar toda a sociedade nesta economia, neste Estado, gerando bem-estar, qualidade de vida e sustentabilidade ambiental. Não cabe. Qual é a solução clássica? A solução clássica será: tira a sociedade. E a solução de tirar a sociedade, muitos sabem fazer. E, aliás, é o que domina na trajetória dos enfrentamentos da crise. A Europa hoje vive, desde 2008, um ajuste na crise econômica, tirando a sociedade para resolver a crise. O problema é que, se nós queremos ser donos do nosso destino,
do nosso projeto político, nós precisamos saber fazer a saída desta situação pelo crescimento da economia e pela ampliação do Estado. A nossa saída não é por tirar a sociedade. Incluir a sociedade significa ampliar a economia e ampliar o Estado. E para fazer isso, nós temos que saber fazer. Nós temos que saber como é que faz para que a economia cresça e incorpore toda a sociedade. E nós temos que saber como que o Estado dá conta de atender todas as demandas que a sociedade legitimamente coloca como demanda. Porque quando nós lutamos pela liberdade, nós lutamos pela liberdade também para ter o direito de dizer: o nosso projeto é um projeto que quer gerar condições de igualdade. A igualdade é um pressuposto do nosso projeto. Igualdade de oportunidades, que os liberais concordam, eles acham maravilhoso. Estamos em um Estado de direito que garante igualdade de oportunidades para todos, e nós concordamos com eles. A diferença é que quando nós dizemos que nós queremos para todos, nós colocamos uma outra dimensão de igualdade que eles não concordam, que é a igualdade de condições. A igualdade de oportunidade nós damos dando regras básicas de partida para todos. Mas numa sociedade desigual como a nossa, o nosso projeto tem que incluir a igualdade de condições. É a igualdade de condições para ter a moradia, é a igualdade de condições para que a escola esteja no território perto da tua casa, para que a universidade chegue aqui no ABC. E isso é começar da igualdade de condições. Mas igualdade de condições é um pouquinho mais. É que o professor que dá aula e ganha um salário digno para ensinar a elite terá um companheiro na escola da periferia ganhando o mesmo salário que ele, nas mesmas condições, para dar a mesma aula para o trabalhador, para o filho do trabalhador. Isso é igualdade de condições. E isso tem que estar no nosso projeto. Mas para isso, o Estado tem que ter capacidade de pagar esse salário. A economia tem que ter capacidade de gerar esse emprego. E nós temos que saber como fazer. E como que a gente sabe como fazer? A gente sabe como fazer se nós dermos um passo. Todos nós olhamos tudo. Estamos olhando o tempo todo todas as coisas. Mas poucos conseguem ver a partir do olhar que estão fazendo. Ver significa perceber aquilo que está por trás das coisas. E sabe como que a gente aprende a ver? Nós aprendemos a ver quando nós investimos na nossa capacidade de ver. Ver significa entender por que que as coisas acontecem. Ver significa poder olhar para um problema e conseguir explicar aquele problema. Ontem eu estava num debate, fazendo uma discussão com o pessoal, tentando dizer como é que a gente conseguia fazer caber no orçamento do Estado tudo que a gente quer. Daí eu dizia: como é que a gente paga imposto sobre o salário? E fiz uma brincadeira. Eu disse: quem ganha 2 salários mínimos, o nosso projeto não pagaria imposto. Quem ganha 6 salários mínimos, pagaria 0,5 salário de imposto. Brincando com eles. Quem ganha 20 salários mínimos, pagaria 8 salários de impostos. E esse é o nosso projeto. E o recurso que nós vamos arrecadar, nós vamos pegar daqueles e colocar para que o Estado dê educação de qualidade para todo mundo. Quem ganha salário de 20 salários mínimos vai pagar o imposto para que remunere o professor que vai dar aula lá na periferia para o filho do trabalhador que ganha 2 salários mínimos. Esse é o nosso projeto. E aí eu brinquei com eles. E esse trabalhador que ganha 2 salários mínimos não paga imposto, não é mesmo? É, não paga imposto. Aí um lá levantou: não, como não paga imposto? E quando eu compro um produto e não pago imposto? Aí eu brinquei com ele: viu, você está deixando de olhar e começando a ver. Ver é isso. Bom, gente, eu vejo aqui também diversos representantes das nossas comissões, que mulheres, juventudes, trabalhadores deficientes,
e combate à discriminação racial. Quero aqui também anunciar a presença do Claudionor, coordenador da subsede da CUT ABC, do Robozão, assessor do deputado estadual Luiz Fernando, da Andréia, Secretaria da Mulher Trabalhadora do FENCUT, o Eric, que assumiu a Secretaria de Formação da FEM. Cadê o Eric? O Eric estava por aqui. O Eric, que veio conhecer o projeto, está buscando parceria. A Michele também assumiu a Secretaria de Formação da CNM, também presente. O Adilson Faustino Carpinha, que é secretário-geral da FEM, Metalúrgico de Sorocaba. E do Sindema, que é o presidente, que é o Neno, que é Sindicato dos Funcionários Públicos de Diadema. Sejam bem-vindos à nossa atividade aqui do dia de hoje. Quero chamar agora para uma saudação o companheiro Gilberto Carvalho, presidente do Conselho Nacional do SESI, ex-ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República. Gilberto Carvalho, por gentileza. Bom, eu quero, em primeiro lugar, dizer para vocês do contentamento, da alegria que eu tenho de voltar a esse sindicato. Quando o Paulinho Vanucchi me ligou semana passada, eu nem esperei ele acabar de falar o convite, falei, eu vou, pode deixar que eu quero ir. Então, eu queria repartir com vocês essa satisfação e cumprimentar aqui na mesa, em nome de todos vocês, dando um abraço em cada um, a nossa querida Ananice, mulher presente aqui, diretora, o Paulão, nosso vereador e agora secretário de Educação, o Luizão, que acabou de sair aqui da mesa, o Adir, velho companheiro, o Rafael e o Clemente, companheiro lá do Paraná, de Curitiba. Já dei catequese para esse porcaria aqui, agora o bicho falando assim, é uma coisa boa. Pessoal, é o seguinte, vocês que estão aqui não têm noção muito da importância de a gente estar aqui nesse local. Eu comentava com a Dira agora, a história desse sindicato é a história desse salão aqui, inclusive no tempo que ele era voltado para lá, né? O palco era ali, a gente sentava aqui. Esse sindicato tem uma história de pioneirismo, de criação de alternativas e saídas, que é uma coisa impressionante. Eu lembro que em 80 eu era soldador da Prosdóximo, era uma marca de geladeira que agora virou Electrolux, e a gente vinha para cá, tinha um sindicato metalúrgico pelego pra caramba, a gente fez uma oposição, a gente vinha para cá já aprender a fazer sindicato. Quantas reuniões, antes da CUT ainda a gente já vinha aqui, porque esse sindicato era um farol que indicava um jeito de fazer sindicalismo, um jeito de fazer cidadania. E ele cumpriu esse papel e segue cumprindo, graças a Deus, esse papel em todo o país, justamente lançando propostas e práticas de vanguarda e iluminando caminhos para o conjunto da classe trabalhadora. Estou falando isso aqui, não é para fazer média, não. É uma constatação histórica. Eu brinquei quando eu cheguei, fui abraçar o Rafael e vi esse salão novo que eu não tinha visto ainda. Eu falei, novos prédios e velhos pelegos, provocando ele. Mas graças a Deus eu fico feliz porque os novos prédios são acompanhados de novas ideias e novas propostas. E eu vou dizer por que eu acho isso nesse momento. Porque vocês tomam duas iniciativas aqui nesse sindicato que vêm ao encontro daquilo que eu penso que mais a classe trabalhadora precisa em dois aspectos. Não só a classe trabalhadora, o país. Na questão da qualificação, da preparação, da formação das pessoas e na área da comunicação. Aquela velha ideia lá atrás da TVT, do Barbosa, do velho Eliseu, a quem eu rendo homenagem, aquela teimosia de tentar fazer uma televisão que agora se consolida numa TVT, numa TV dos trabalhadores, aliada a essa coisa da formação, a meu juízo, são duas iniciativas que merecem todo o apoio, todo o entusiasmo e toda a garra e força de vocês e de todos nós.
Sabe por que eu penso isso? Porque eu confesso para vocês, e acho que isso aqui está na cabeça, no coração de cada um de nós, aquilo que a moça falou para o Clemente. Eu tenho andado muito no Brasil por conta da minha função lá no SESI, já visitei 15 estados nesses 3 meses, e eu estou muito preocupado. Quando me perguntam como é que eu estou agora, eu falei, bom, ó, depois de 12 anos na presidência, eu estou agora me sentindo um alívio, estou numa função, agora o coraçãozinho velho está apertado, está sofrido. Sabe por quê? Eu fico me perguntando como é que nós fomos permitir que virasse essa onda nesse país de repente? Como é que em tão pouco tempo nós desacumulamos tanto? Como é que aquilo que era otimismo, aquilo que era força, esperança, está essa nuvem cinzenta por cima de nós, esse clima de ódio contra nós, essa coisa do pessimismo e uma crise econômica real que está passando, porque por onde eu ando eu só vejo falar em fábrica. Estou chegando do Mato Grosso do Sul agora, os caras estão indo para o Paraguai produzir lá para vender para cá, gerando emprego lá, os caras me dizendo a dificuldade que está e assim por diante. Eu penso, pessoal, que além dessa questão da economia, que o Clemente abordou bem, que eu não sou economista, não vou tocar, mas que todos nós estamos sentindo no dia a dia das dificuldades, e estamos torcendo para que dê certo o negócio do pacote lá, da presidenta com Levi e tal, de alguma forma a gente tem crítica, mas no fundo a gente fica torcendo para que haja uma retomada o quanto antes. Mas ao lado disso tem duas coisas que causam, a meu juízo, um problema grave para nós. Sabe por quê? Eu fico pensando assim, nós incluímos 40 milhões de trabalhadores, 40 milhões de brasileiros no nível de consumo. Aliás, o que me preocupa no tal do desemprego novo é exatamente que não é mais o desemprego daquele companheiro ou companheira que estava na informalidade fazendo bico e que perdia o trabalho. Agora, esse desemprego é muito mais grave porque é de gente que já experimentou o consumo, teve a alegria e o orgulho de trazer para casa uma televisãozinha, uma geladeira, um carrinho, e que agora, quando fica desempregado, tendo saboreado já o que são os direitos mínimos, tem o carnê da Casa Bahia, tem o carnê, tem o pagamento do Minha Casa Minha Vida, tem o pagamento da prestação não sei do quê. Pensa em tirar o filho da escola particular que ele tinha colocado e agora vai, e assim por diante. É um desemprego muito mais dramático. Agora, qual foi o nosso problema? Um dos problemas que eu considero grave é que nós, nesses 12 anos, conseguimos incluir as pessoas, mas nós não conseguimos mudar a cultura desse país. Quando eu falo de cultura, é o jeito de pensar. Nós permitimos que a ideologia dominante, essa desgraçada ideologia do consumismo, do individualismo, da cultura de violência, do sexismo, continuasse e piorasse ainda mais. Nós não trabalhamos os valores, nós não trabalhamos o simbólico, nós não conseguimos criar cidadãos com uma outra forma de enxergar o mundo, na convivência com a natureza, na convivência com o outro, na fraternidade, na cultura de paz e assim por diante. Nós permitimos que a elite fizesse aquilo que ela é mestra em fazer. Os meios de comunicação, como já dizia lá atrás o italiano chamado Gramsci, os meios de comunicação são a forma com que a elite universaliza, faz a cabeça de todo mundo pensar com os valores dela e, portanto, quebra a capacidade de construir uma nova sociedade que viva de fato de maneira fundamental. E ao não investirmos nos meios de comunicação, ao não investirmos na cultura, ao não criarmos formas novas de comunicação e de cultura, acompanhando esse processo de transformação e dando consciência para as pessoas. Quando eu dou para um companheiro, quando um companheiro consegue ter o Minha Casa Minha Vida, se ele não é informado de que aquela casa que vale 55 mil, como eu fiz agora uma inauguração um tempo atrás lá no Paraná, a casa vale 55 mil, o companheiro vai pagar 6 mil reais dos 55 mil, dividido em 15 anos, ele paga 100 e poucos reais por mês. O resto, se ele não tiver a informação e a compreensão, o ver que o Clemente acabou de falar, de que aquilo lá, aquele dinheiro da Minha Casa Minha Vida, é um dinheiro público, que antes ficava parado
no BNDES, do Banco do Brasil, etc., para pagar a dívida externa e interna, mas que houve uma decisão política de um projeto de investir para dar a ele aquilo que não é uma esmola, é um direito. Se ele não souber que aquele é um projeto, que aquele bem que ele está conquistando, aquela conquista da vida dele, é parte integrante de um projeto que está mudando, e que, portanto, se esse projeto mudar, ele perde esses direitos no futuro, ele quebra, e se ele não tiver essa convicção, essa informação e essa consciência, o que vai acontecer? Ele vai ouvir a primeira denúncia nas rádios, na televisão, de corrupção, não sei o que lá, e vai enfiar a bandeirinha do PSDB em cima da casa dele, claro que vai, porque é um martelar diário. Quem tiver dúvida do que eu estou falando, liga amanhã em qualquer rádio de São Paulo, o seu radinho, e vai ver o que vai acontecer. É ódio, é usar a corrupção para tentar mostrar que esse projeto não vale nada, que nós do PT chegou ao poder para se usufruir, para botar os companheiros e assim por diante. É a mesma coisa que eles usaram contra o Getúlio Vargas lá atrás, depois contra o Jango em 94, usando as instituições, a imprensa, as igrejas e tal, contra o projeto. Por quê? Porque era um projeto que começava a fazer reformas que para eles eram perigosas e são agora perigosas. É isso que está em jogo. Então, meu velho, o fato dessa TV dos trabalhadores ter levado quase 10 anos para obter uma licença é uma vergonha para nós, governo. É uma vergonha para nós. Porque, enquanto isso, o mesmo governo nosso deu um monte de concessões para a Igreja Católica, para as igrejas evangélicas, que tiveram elas a sabedoria, não as critico, tiveram elas a sabedoria de entender o que nós não entendemos. Essa noite eu estava no hotel ali em Santo André, você liga a televisão, velho, 30, 40% dos canais tem um pastor ou um padre falando. Eles entenderam o que nós não entendemos. Fazem comunicação, pregam a cultura deles. Por isso que eles crescem tanto, além de outras questões que não me cabe aqui analisar. Então, o fato de vocês estarem investindo em comunicação e agora, ou melhor, desde a fundação dessa escola, estarem investindo na qualificação, no ver, dar autonomia para cada pessoa, enxergar a realidade com um olhar crítico, merece todo o apoio, mas mais do que isso, merece um esforço coletivo, não só de vocês, mas de toda a CUT, de todo o PT, de todos os partidos de esquerda, para que a gente faça disso, de fato, um caminho fundamental para a nossa saída. Eu juro para vocês, eu não acredito em saída da crise se a gente não investir nesses dois campos, massivamente e urgentemente. Vai ser uma vergonha, eu falei para o Edinho esses dias, lá o nosso ministro, nós temos mais 3 anos e meio de governo se nós não mudarmos a nossa política de comunicação, se a gente continuar a dar um monte de dinheiro para aqueles que contam as mentiras diárias para o povo e não dermos força para os meios de comunicação que duramente estão tentando trazer um contraponto. Por enquanto nós temos poucos sites e nós temos iniciativas como essa daqui. Se a gente tiver a burrice de enterrar o nosso projeto, alimentando aqueles que são os inimigos de classe, os inimigos do povo, aí nós não merecemos mesmo seguir governando o nosso país. Eu não falo nenhum exagero, eu falo como tem a consciência que eu dizia para o Rafael agora. Tem gente que acha que perder uma eleição em 18 é simplesmente perder uma eleição, não é verdade. É perder a possibilidade de dar sequência a esse projeto na sua fase mais difícil, mas que contou com o suor, a luta e a dor daqueles companheiros nossos desde a luta contra a ditadura e que, por um caminho de muito esforço, muito heroísmo e por alguns dons que Deus nos deu ao Lula e a tantos nós conseguimos fazer as mudanças das quais, pessoal, nós temos que ter orgulho que nós fizemos nesse país. Agora, eu queria dizer para vocês que nessa questão da formação, a iniciativa de vocês é muito importante, porque nós aí também erramos muito. Só os carecas aqui e os cabelo branco como eu vão lembrar daquilo que eu vou contar, que na década de 70 e de 80, nós fazíamos, pessoal, quando a gente começou a pensar em CUT e em PT, nós fizemos uma escolha muito correta. Nós não importamos um modelo pronto, um olhar pronto
nem da União Soviética, nem da China, nem de Cuba, nem da Nicarágua. Nós resolvemos fazer um projeto nosso. Mas para isso, um projeto de Brasil, para isso, o que precisava fazer? Precisava ajudar muito as pessoas, a todos nós, melhorarmos o nosso olhar, a nossa visão de mundo, a nossa qualificação. Esse projeto só podia ser construído se muita gente tivesse capacidade de análise e conhecimento para ir junto forjando um projeto. Então o PT não nasce de um decreto, nasce de um monte de luta e da reflexão que nós fazíamos nos processos de formação sobre essa luta. Cada encontro nosso, cada processo de formação gerava novas ideias, novas propostas que foram juntando tudo no mutirão até ter um programa. Um programa sindical, um programa de governo, um programa de partido e assim por diante. É por isso que é impressionante, se você pensar, os mais velhos aqui vão lembrar, quanta formação nós fazíamos na década de 80. Quantas ONGs, quantos sindicatos, quantas igrejas, quantas comunidades. Rapaz, você não saía de seminário, não saía de curso. Criamos até uma escola chamada Instituto Cajamar, que pertence a esse sindicato, que esse sindicato heroicamente ajudou a fundar e que resistiu para ser esse sonho nosso. E quanta gente passou por ali ajudando a abrir a cabeça, mas sempre uma reflexão a partir da luta. E isso nos ajudou muito. Eu quero insistir nisso. Foi confiando na nossa capacidade de formulação conjunta e qualificando esse pessoal que nós tivemos capacidade e orgulho de apresentar ao Brasil um projeto que foi vencedor e que está mudando esse país. A droga que aconteceu é que, na medida em que nós fomos ocupando espaços institucionais, elegendo vereador, prefeito, deputado, presidente da República e tal, nós fomos abandonando o projeto de qualificação. Esse tal de Cajamar que eu falei para vocês, ele só funcionou enquanto tinha recursos dos amigos europeus que nos ajudavam, as ONGs europeias. O dia que acabou o apoio da TISLI, a Sindical Central Italiana, e da ICO holandesa, nós que gastamos tanto dinheiro em eleição, não tivemos a coragem de manter aquele instituto. E se não fosse esse sindicato, já tinha sido vendido até o prédio. Vocês ajudaram pelo menos a manter lá, e alguns sindicatos seguem usando, mas ela desapareceu como escola. A CUT montou, naquela época, uma série de escolas que depois foram perdendo a sua força. Nós somos cometendo crime, insisto, cometendo crime de não preparar as pessoas e jogando as pessoas no meio dos leões, elegendo vereador, deputado ou mesmo dirigente sindical, achando que o cara estava pronto. Pronto coisa nenhuma, porque não tem tatu que aguente, não tem companheiro que aguente se ele não tiver uma resistência ideológica, de cabeça, racional e espiritual para as tentações, para os desvios que a estrutura está montada, com que a estrutura do Estado está montada. É muito difícil um companheiro nosso que não tiver resistência, preparação, resistir à cultura dominante de um parlamento municipal, estadual, federal. Por isso que nós vimos também com tristeza quantos companheiros nossos que nós elegemos e que foram se perdendo na vida, foram se afastando. É porque faltou entre nós duas coisas fundamentais, que era a preparação desse companheiro e o espírito coletivo, a cobrança, o núcleo, o acompanhamento, o debate partidário. Nós estamos nos afastando disso. Então a formação, pessoal, não é só uma curiosidade intelectual de cada um. Quando esse sindicato investe na qualificação de vocês, ele está querendo investir na tua capacidade de ampliação, a tua visão do mundo, mas está te chamando para você ser sujeito de um processo de formulação conjunta. É por isso que é tão importante. A formação não é só uma ilustração. Por isso que eu fico encantado quando vejo esse projeto que junta a formação, a reciclagem, ou a formação profissional propriamente dita, com essa formação do ser humano. Eu até não gosto muito da palavra formação, porque parece que você está botando o cara numa forma pré-fabricada. Não é isso. É um processo de capacitação, de qualificação, em que você vai ser cada vez mais capaz de ser autônomo, de ser um ser humano, enxergar com a tua própria cabeça e não com a cabeça da classe dominante e ajudar a formulação desse projeto. E nesse momento de crise que nós estamos, não esperem que haja saída pronta. Vocês viram o congresso do PT agora em Salvador? Não conseguiu produzir muita coisa. Por quê? Porque nós não estamos fermentando embaixo,
Nós não estamos provocando um debate mais amplo. Nós não estamos chamando novas pessoas para nos ajudar a pensar a sair dessa crise. Não tem remédio fácil, mas também não tinha lá em 80, quando nós mal estávamos saindo da ditadura e tínhamos muita dificuldade também de achar saídas. Mas a gente aposta no quê? Na teimosia, na capacidade de luta desse coração que o Clemente falou, agitado, que luta pela liberdade, pela autonomia, pela justiça, pela fraternidade, e a capacidade de formulação, desde que as pessoas se sentem e troquem ideias e no seu conjunto vão elaborando saídas e alternativas para o nosso povo. E agora, mais do que nunca, vocês têm um privilégio, porque vocês têm métodos novos. Toda essa questão das redes sociais, da internet, toda a questão dos novos conhecimentos. A escola de hoje não pode ser mais a escola de ontem. Os formadores aqui sabem disso. Não é mais aquele negócio da gente chegar, mandar o cara ler um clássico, ler um autor e repetir aquilo. É outra coisa. A pedagogia avançou muito e nós temos que saber colocá-la e atrair com isso os jovens, com os novos temas, com as novas formas lúdicas, com a questão da cultura presente. Enfim, há um campo imenso que eu não sou mestre, não quero ensinar ninguém, mas que é um desafio para a gente fazer novos processos de formação. Eu quero concluir dizendo apenas duas questões. A primeira é de que vocês têm aqui de novo a responsabilidade que tiveram lá em 80. Naquele tempo duro de crise, esse sindicato foi uma luz que ajudou muita gente a se entusiasmar e enxergar um caminho. E agora de novo, com essa história da TVT, com essa história do investimento junto com os bancários, na comunicação, na rádio, nos jornais, nas formas de comunicação, e com esse processo de formação, vocês têm a responsabilidade não de ficar satisfeitos apenas com a formação aqui ou no ABC. Mas eu espero e tenho eu tenho de fato uma expectativa real de que a partir dessa experiência a gente consiga renovar todo o processo de formação da própria CUT. E nesse sentido, essa instituição que eu estou trabalhando, que é o SESI, eu não sou dono do SESI, sou apenas o presidente do conselho do SESI, tenho uma autonomia bastante relativa, mas nós queremos marchar com vocês, nós queremos assinar hoje aqui um protocolo de trabalho e nós queremos caminhar junto com vocês, apoiando esse projeto, porque eu insisto, para todos nós, é esse caminho do investimento na comunicação e na formação que vai nos ajudar a sair, a romper com essa nuvem e encontrar o sol que está por trás dela e mostrar para o país que nós somos sim capazes não apenas de gerar um novo projeto, mas de seguir governando, estabelecendo a justiça e a fraternidade. Parabéns para vocês, parabéns, Rafael, e muita luta, muita força. Gostaria, Gilberto, de chamar o senhor aqui, junto com o presidente Rafael, para que possamos assinar mais um convênio aqui junto da escola. Obrigado. Bom, desde quando nós decidimos investir na escola, não na formação, porque ao longo dos anos a gente vem falando de formação no nosso sindicato, mas de fato a reforma que a escola teve, o novo formato, o novo projeto, então nós precisávamos de pessoas que estavam a fim de encarar isso com a gente. E uma dessas pessoas que encarou o desafio foi o professor Giba, que está presente aqui, que é o nosso assessor de formação. Estamos trazendo para o nosso time também o companheiro Sérgio, que é o nosso coordenador pedagógico, apresentar para a nossa diretoria também, vai nos ajudar. E para nossa surpresa ou não surpresa, nesse momento está tendo as inscrições para o cursinho da Poli lá em Diadema e está bombando. Então nós também temos um time que joga lá na secretaria, temos um time aqui, temos algumas pessoas lá, mas a gente vai reforçar na parte da tarde.
que é o pessoal que está lá, que é a Penha, que faz parte da secretaria, a Sulene, a Fátima, a Tati, a Eliana, o Sérgio e o Giba, que eu já mencionei. Gostaria de chamar aqui a companheira Ana Nice, que é da direção do sindicato, junto com a gente que vem tocando as nossas atividades. Ana Nice. Bom dia, as companheiras e os companheiros. Quero cumprimentar aqui o pessoal que está compondo a mesa conosco. E dizer que, cumprimentar também a nossa companheira nesse momento aqui, que estamos discutindo formação, cumprimentar a companheira Michele, que é diretora desse sindicato e está com o desafio de tocar a Secretaria de Formação da CNM CUT. Então, nossos desejos de muito êxito, Michele, nesse novo desafio aí à frente da CNM CUT. E o nosso sindicato, né, tem muita tradição na discussão, na elaboração e na construção da formação para os seus dirigentes, mas também para os sindicatos parceiros, para os movimentos sociais que têm aí feito parceria conosco. E esse sindicato tem corrido atrás, né, do tempo perdido. Mas não do tempo perdido pelo nosso sindicato ou pelo atraso nosso enquanto sindicato na elaboração e na aplicação de cursos de formação aqui na nossa base. Mas pela formação do nosso país, pela formação histórica do Brasil. Todo mundo, pessoal que estudou um pouquinho de história aqui, conhece, né? Então, teve um período na história, né, que teve a corrida das grandes navegações, depois teve outro período de ocupação de territórios, e nesse período de ocupação de territórios, havia colônias de exploração e colônia de povoamento. Qual a diferença que tem a colônia de povoação e colônia de povoamento? Por exemplo, os Estados Unidos foi colonizado pela Inglaterra. Só que a Inglaterra ocupou o território dos Estados Unidos com o objetivo de povoar. Com esse objetivo de povoar, investiu no local, investiu na população, investiu no conhecimento, no desenvolvimento, na educação. Ao contrário do Brasil, colonizado pelos portugueses, no entanto, com o objetivo apenas de exploração, de explorar as riquezas que havia aqui no nosso país, que ainda há, né? De explorar o território, de explorar todo o solo brasileiro e não teve, né, investimentos que era para ter os investimentos necessários. E o Brasil, ao contrário até de países menores aqui próximo nosso aqui da América do Sul, não teve o investimento nem criação de universidades no mesmo período. Ao contrário, séculos depois, três séculos depois dos países próximos nosso aqui. Então, nós temos um problema aqui, que é um problema da formação do Brasil, da constituição do território e da população nacional. Então, por isso que nós temos que correr atrás para, né, romper com essa perda que nós tivemos histórica aqui. Inclusive, quando a princesa Isabel, na década de 1870-72, quando teve o seu primeiro parto, não tinha segurança para fazer um parto aqui com os médicos brasileiros, porque no Brasil havia um atraso aqui, né? Não tinha medicina muito incipiente para poder ter esse tratamento, para poder receber. E olha só que era uma princesa, né? Que é uma pessoa que estava aí praticamente regendo o Brasil. Então, a gente tem esse atraso e, por isso, a importância das instituições estar fortalecendo a formação, a educação, e é isso que esse sindicato tem feito. E aí, todo mundo aqui falou muito de coração, e eu também estou falando de coração, né, o desafio, a oportunidade que nós estamos tendo aqui enquanto dirigentes desse sindicato é de nos preparar, de nos formar, de ter um pouco mais aí de conhecimento, porque quando a gente estuda, né, quando a gente estuda, a gente pensa que a gente sabe um pouco, né? É quando a gente começa a estudar e a gente descobre que a gente não sabe quase nada e que precisa estudar mais, avançar ainda mais.
E o conhecimento é algo que ninguém tira da gente. A única coisa que fica para a gente, para a nossa transformação da nossa vida e da vida em sociedade. E outra coisa que é importante na nossa formação política, na formação cidadã, na formação também, qualquer tipo de formação, toda formação é importante, e eu falo isso aqui enquanto analista, enquanto dirigente sindical, é no fortalecimento das instituições. Quando a gente se forma, quando a gente tem esse conhecimento na vertente que o sindicato tem e das instituições presentes e parceiras nessa nova etapa aqui da constituição dos cursos de formação do sindicato, é do fortalecimento das instituições. Eu falo isso porque eu fui forjada aqui nessa categoria, nesse sindicato, aprendi muito aqui e descobri que, né, é muito importante o fortalecimento das instituições, não só dos sindicatos metalúrgicos da ABC, mas outras instituições que há na nossa sociedade, para poder a gente conseguir fazer as transformações que são necessárias para a nossa vida na sociedade, os avanços sociais, da economia e como um todo. E quando a gente fala também que esse sindicato tem feito parceria e também tem abrido as portas para outras instituições se fortalecer e fazer formação junto conosco, conversei um pouco com o Bigode aqui antes de começar essa atividade, da gente estar estendendo também, à medida do possível, estudar um mecanismo de incluir os formadores do MOVA nesse curso de formação aqui do sindicato, né? Para quem tiver interesse em participar, então vamos discutir um mecanismo para os formadores do MOVA também fazer esse curso aqui de formação junto com os dirigentes sindicais. E outra coisa, a língua portuguesa, né? Quando a gente fala, falando de história também, a língua portuguesa ela vai mudando, né? Ao decorrer da história, conforme vai mudando o tempo, vai mudando. Então, muitas coisas, que alguns significados, as pessoas acabam, né, transformando. Hoje se fala muito assim, né, risco, né, todo mundo fala assim, risco de vida, né, vai fazer tal coisa, correndo de... Aí as pessoas, não, está errado, é risco de morte. Mas é porque a frase era maior, está correndo risco de perder a vida, e a pessoa vai diminuindo a frase, aí hoje a leitura faz outra que está falando errado. E não é verdade. Da mesma forma, é a palavra decorar. Decorar se tornou hoje muito pejorativo quando fala de decorar algum conhecimento, alguma leitura, algo que a gente está estudando. E eu, quando eu estou falando isso, é porque a gente vai estudar muito aqui. Eu vi a grade que foi montada aqui, né? Então, a gente fala muito de decorar, e o decorar está de forma muito pejorativa, mas decorar vem de decor, vem de coração. E para encerrar aqui a minha fala, eu desejo que vocês, né, guardem o conhecimento, essa experiência, essa troca que vai ter aqui durante esse período de formação no coração. Então, podem decorar sim. Grande abraço e sucesso nessa nova etapa. Obrigada. Obrigado, Ana. Pessoal, nós já estamos indo para a nossa reta final. A gente vai pedir para o pessoal fazer um pouquinho de silêncio para que a gente tenha qualidade nas falas. O pessoal tem olhado aqui para o lado, então a gente vai pedir um pouco de silêncio para vocês, para a gente trilhar, né, para finalizar bem. Gente, tem um recado aqui importante. Terça-feira, às 18 horas, prestação de contas da diretoria do sindicato lá no Celso Daniel. Estão todos convidados para estarem lá. Gostaria de chamar agora o companheiro Wadi, presidente da CUT Estadual de São Paulo. Ele estava saindo, Rafael, eu pedi para ele fazer aqui uma breve saudação. Adi, fica à vontade. Bom dia, companheiros e companheiras. Para mim, olha, é uma satisfação grande demais estar participando dessa mesa aqui e desse tema e encontrar pessoas que, do qual eu fui aluno e continuo sendo, porque enquanto há vida, há conhecimento. E eu tenho o privilégio de ontem ter participado de 3 atividades que me deixou muito orgulhoso.
Ontem de manhã eu estive no seminário que os bancários fizeram sobre tributação, sistema tributário brasileiro, e ouvi o Márcio Postma ontem, muito brilhantemente, como sempre, e à tarde eu estava no encontro dos movimentos sociais rurais, à tarde lá na quadra dos bancários, e à noite eu vim aqui para o lançamento da frente parlamentar que o companheiro Barba lançou contra a terceirização. Então é muito privilégio para nós e para mim pessoalmente poder participar e ter as oportunidades de ouvir, né, e de aprender um pouco sobre assuntos diversos. E hoje eu vim aqui apenas na abertura, que estou saindo, tenho um compromisso agora, mas como é bom ouvir de novo o companheiro Márcio Postma, como é bom ouvir o Clemente, que sempre está conosco nas análises de conjuntura. Mas eu queria fazer aqui uma referência a uma pessoa que eu não sei se vocês todos conhecem, mas eu tive o privilégio de ser aluno dela, que é a companheira Suzana, do DIEESE, que eu tenho uma grata satisfação de encontrá-la aqui, e ver o Caran, que também deu aula para mim. Tive aula com o Sérgio Mendonça na PUC, e o Clemente também. Enfim, é tanta formação que a gente tem oportunidade de ter, que esse sindicato nos privilegia demais. E a nossa central sindical, a CUT, ela está intimamente ligada a esse tema da formação. Mas, Gilberto, eu quero fazer aqui, para terminar, uma referência à sua fala, porque essa militância gosta de te ouvir, mas a sua fala resgata um pouco do nosso sentimento, pelo menos do meu sentimento. Quem passou por Cajamar durante cursos e cursos, e foi ali que a gente conseguiu adquirir essa consciência que nós temos hoje, e realmente os espaços de formação hoje cada vez vão diminuindo, porque há uma inversão nos valores, inclusive do nosso partido, Partido dos Trabalhadores. E essa inversão dos valores é que vai afastando, aumentando essa convivência, militância partido, militância movimentos sociais. Você que é um elo de ligação dos movimentos sociais, e sempre foi um elo de ligação dos movimentos sociais no Brasil, sabe que o afastamento do nosso partido, dos movimentos sociais, estamos pagando um preço muito alto por isso. Então a sua fala resgata um pouco desse sentimento da militância, porque ando pelo estado de São Paulo e sinto que exatamente o que você falou é o que todo mundo quer falar, é o que todo mundo está sentindo. E para terminar, companheiro Bigodinho, quando cheguei aqui você estava dizendo que se apaixonou pela escola, pela formação, e eu digo a você que é um privilégio muito grande poder estar nesse sindicato e ter a oportunidade de se apaixonar por tantas coisas que a gente faz aqui. Mas a questão da formação, eu diria que possivelmente seja a coisa mais essencial na nossa vida, porque conhecimento podem levar tudo de nós, mas conhecimento não leva, não tira de nós. Então, aqueles que tiverem oportunidade, aquelas que tiverem oportunidade, agarrem este conhecimento, porque isso ninguém tira de nós. Obrigado e um bom seminário. Obrigado, Adi. Para dar sequência aqui, eu quero chamar o companheiro Luizão, que é presidente da federação. Luizão, vamos lá, Luizão. Vamos lá, Bigode. Bom dia a todos e a todas.
lembrar, o Bigode mencionou aqui alguns ex-formadores, recordar também, Bigodinho, que eu fiz parte aqui do Departamento de Formação durante muito tempo, enquanto formador voluntário. E alguns dos cursos propostos aqui já existiam à época em que eu atuava, coisa de 8, 9 anos atrás, que era o Sindicato e Cidadania. E eu me recordo que naquela época o Sindicato e Cidadania precisava de uma reformulação. Na época o Sérgio era o secretário de organização aqui do sindicato e pediu para que, junto com o Departamento de Formação, o Calazans ajudou naquele período, Paulo Cares, nós reformulássemos este curso de Sindicato e Cidadania, que é um curso oferecido junto ao convênio com o Senai, onde os alunos e alunas, ao virem se qualificar profissionalmente, na época curso de matemática, trigonometria, elétrica, também tinham que fazer essas aulas. E estávamos detectando que aquele curso, naquele período, acabava afugentando, afastando um pouco o jovem. E depois de bastante discussão aqui no departamento, eu acredito que uns 6 meses reformulando, discutindo com os companheiros, nós apresentamos uma nova versão. E a partir daí, este curso, que era visto pelo jovem como aquele curso que não ia me adiantar em nada, era para ser sindicalista, passou a ser o curso que eles queriam fazer. O curso de Sindicato e Cidadania passou a ser o objetivo deles. Além da formação profissional, passou a ser o interesse deles. Isso mostra para a gente que quando você faz um trabalho de formação pensando nas pessoas, dando oportunidade nas pessoas e valorizando cada indivíduo, as pessoas acolhem. E até hoje nós temos um belo de um resultado nesta atividade do Sindicato e Cidadania. E com esta iniciativa deste projeto, nós notamos mais uma vez que os metalúrgicos aqui do ABC dão um pontapé inicial para uma nova modalidade, um novo modo de trabalhar a formação. Eu, que tenho andado pelo estado, posso aqui dizer que nós temos em torno de 700 a 800 dirigentes metalúrgicos ligados à CUT no estado de São Paulo, e todos eles com a característica e uma semelhança muito grande com aquilo que a gente encontra aqui nesta casa. Todos eles na busca frenética, nos encontram no corredor perguntando como é que está aquela situação, como é que a gente vai enfrentar esse problema, como é que nós vamos combater esse dilema enfrentado. Ou seja, a busca por informação dos nossos dirigentes, dos nossos companheiros, que são esses camaradas e essas camaradas que no dia a dia vão para a porta das fábricas, fazem piquete, fazem barreira, carregam faixa e sofrem o ataque no dia a dia, de forma velada, é a busca por uma formação, por uma qualificação que dê condições de fazer o enfrentamento. E isso que está acontecendo aqui, no dia de hoje, esta parceria, agora posso dizer que já firmada, porque já assinaram os 3 convênios: Sindicatos Metalúrgicos do ABC, DIEESE, Fundação Perseu Abramo e SESI, só retrata o desejo que cada um, que cada uma tem aqui, de se qualificar. Que muitas vezes a luta não permite, o ativismo, a dificuldade, às vezes financeira, não permite. E esta casa, junto com outras entidades, está propiciando isso aos nossos trabalhadores, aos nossos dirigentes e aos nossos militantes. E, para terminar, eu acho que é importante destacar o caráter coletivo desta formação. O projeto de comunicação feito aqui é, sem dúvida nenhuma, talvez uma das melhores coisas feitas pelo movimento sindical nos últimos tempos, Gilberto. Mas o projeto de formação aqui lançado é desta grandeza também. Porque se com a comunicação nós podemos disputar a opinião pública, com a formação nós também podemos disputar a opinião pública e podemos influenciar mente e coração dos nossos dirigentes para o enfrentamento do dia a dia. Portanto, esse projeto é maravilhoso. Por fim, uma sociedade se transforma não por conta do indivíduo. O mundo já nos mostrou, a sociedade se transforma porque a humanidade transforma ela. E pensar o coletivo
é pensar na humanidade, é pensar em todos os nossos dirigentes. Parabéns pela grande iniciativa de vocês. Um abraço. Obrigado, Luizão. A gente está cheio de desafio mesmo, e a proposta do nosso sindicato é expandir através da federação. O Eric é o secretário de formação lá pela FEM, pela Michele, que é da CNM, que também assumiu a secretaria. Então, o projeto ele tem que avançar mesmo para a transformação de um país melhor. Quero chamar aqui o companheiro vereador Paulo Dias, que também já foi da direção desse sindicato. Tem um desafio muito grande pela frente, então foi de propósito que a gente deixou para você falar antes do Rafael, até pela relação que a gente tem bem aproximada, e é o próximo secretário de Educação. Num projeto desse de formação, nada melhor do que um secretário estar presente numa mesa como essa. Paulo Dias. Obrigado, Bigodinho. Quero aqui cumprimentar todos os companheiros da mesa, o Márcio, que já saiu, Gilberto, Clemente, Ana Nice, Luizão e, em especial, o meu presidente, companheiro Rafael Marques. Para quebrar um pouco o gelo, a gente brincar um pouco também, o meu amigo Bigodinho, ele falou que não está ali nos autos, né? Não está ali no programa de formação. Mas ele é um bom corintiano. O Rafael é um bom corintiano. O presidente Lula é um bom corintiano. Ele me garantiu que quem vai sair da formação será corintiano também, é verdade? Não? É. Mas não teve acordo aí, não? Não? Tem São Paulino aí também, né? Tô vendo o Davi ali, ó. Aê, né, Davi? Aqui na mesa, Gilberto tá falando que vai sair dali, é palmeirense, cara que cuida do verde, não é isso? Mas o Barba, que estava ontem aqui, esse sindicato é extraordinário, né? Teve uma atividade grande ontem à noite. Ele, como um bom santista, falou também que vai sair santista. Tem santista aí? Opa! Mas eu tenho certeza que aqui a gente tem uma unanimidade. Todos nós aqui pensamos num mundo melhor, um mundo que tenha mais solidariedade, que tenha mais fraternidade, que tenha mais companheirismo. Aí tem acordo entre todos nós? Tem? Mas então vamos dar um abraço no amigo do lado e falar: ô, meu companheiro, que bom você estar aqui comigo, valeu, preciso muito de você nessa luta aí, a luta é sua, é minha, é nossa. Não é isso, meu amigo Rafael? Não é isso, meu amigo Clemente? Todo mundo é isto. Nós somos diferentes, nós defendemos um mundo justo, fraterno, solidário, cheio de paixão e de desafio. Quero agradecendo todos os trabalhadores do Sindicato dos Metalúrgicos, agradecendo a Sueli, agradecer a cada um de vocês que trabalham nesse sindicato extraordinário. Porque eu, quando comecei a participar do sindicato, tive a formação profissional que muitos de nós tivemos. Então, eu fiz lá o técnico mecânico, técnico de administração, hidráulica, pneumática, elétrico instalador, desenhista mecânico, desenhista projetista, técnico de desenho de projetos, supervisor de produção, tudo que é curso eu fazia. Mas não tinha essa relação humana. E quando eu comecei a participar aqui, Rafael, desde lá da entrada do sindicato, onde a pessoa te recebe, tem um comportamento diferente. É um belo aperto de mão, é olhar olho no olho, é trabalhar coletivamente. E aí eu fui participar da formação. Participei do curso de CIPA, o curso de negociação coletiva, políticas públicas, até o do FF. E depois um curso que me marcou muito foi o curso de formação política do Genuíno. Quem participou daquele curso, eu acho que ficou uma referência. Ele estudando toda a formação da sociedade, os aspectos atuais da disputa política e, principalmente, a questão do futuro da esquerda no Brasil e no mundo. Então, esse sindicato me ensinou, Rafael. E aí, eu quero agradecer a cada dirigente, a cada companheiro e companheira, a cada militante,
porque se eu me tornei vereador aqui da cidade, uma das maiores cidades do país, foi o que eu aprendi aqui, foi o que eu carreguei comigo, e eu sempre serei metalúrgico, não importa onde eu estiver, eu sou metalúrgico e devo a minha vida, a minha formação a cada um de vocês. Também quero agradecer a equipe da formação, a equipe da educação, na pessoa da Adriana, agradecer toda a equipe dos trabalhadores e trabalhadoras, o pessoal do MOVE, Educação de Jovens e Adultos, Educação Profissionalizante, mas todos os 9.300 profissionais da educação que a Secretaria de Educação trabalha aqui na São Bernardo. Se hoje nós somos referência na educação de infantil, educação básica, no Brasil, o nosso IDEB, Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, aqui na cidade, é 6. É uma das maiores notas do Brasil. E isso só foi conseguido, alcançado, graças ao esforço, à dedicação de todos os professores, os profissionais da educação de São Bernardo. Então, uma salva de palmas a todos os educadores de São Bernardo. E, por fim, eu quero aqui plagiar um pouco a fala do Márcio Postman, que ele falando que o caminho do desenvolvimento tecnológico, da robótica, da nanotecnologia, da biogenética, da célula-tronco, é a gente poder ter uma vida que passa de 100 anos de idade. Tem alguém aqui que vai passar de 100 anos? Levanta a mão aí. Opa, mas vocês estão na dúvida? Eu vou passar, com certeza, quero trabalhar para isso. E em nome da vida, em nome do amor, a vida bela, maravilhosa, eu quero fazer uma referência a um companheiro que está lutando muito pela vida. O companheiro Morcegão. O companheiro Morcegão, um amigo nosso aqui, dirigente nosso, há uns 10, 12 anos atrás, ele abriu o peito várias vezes para mexer numa válvula do coração e agora recentemente abriu de novo. Ele está internado, está bem, o Rafael foi visitar ontem ele lá. Então, em nome do Morcegão, que está lutando, lutando pela vida, essa vida maravilhosa, vamos dar um grito de salva em nome da vida, em nome do Morcegão, em nome de um Brasil melhor, de uma sociedade mais justa e de uma educação que seja inclusiva para todos e que seja solidária e que desenvolva o cidadão. Um forte abraço, que Deus abençoe. Parabéns, Bigodinho, parabéns ao sindicato. Viva o Morcegão! Obrigado, Paulo Dias. E o Paulo Dias tem um instinto de formador mesmo, que no começo ele já fez duas dinâmicas aqui. São coisas bem dos educadores, né? Deixa eu, antes de passar para o Rafael, quando a gente inicia, é porque quando a gente pensou em mudar, nós mudamos lá no nosso primeiro congresso, quando a gente discutiu a organização no local de trabalho. Quando a gente, de fato, foi conversar com o trabalhador das necessidades dele internamente. E era um desafio muito grande, porque se a gente não muda naquele momento, nós poderíamos estar gritando do lado de fora das fábricas. E hoje é diferente, a gente consegue se organizar de dentro para fora. Eu sei que muito sindicato ficou no meio do caminho, não acreditou no projeto, e a gente, com aquela mudança, com aquela coragem, a gente foi tentar entender isso ao pé da letra. Então, gente, quando as pessoas falam, olha, a gente precisa mudar, a gente não precisa mudar. A gente mudou lá atrás. Nós precisamos é avançar. E avançar é chegar com um projeto do tamanho como esse, com esses convênios assinados no dia de hoje, para que a gente possa ter frutos, né? Com jovens que estão no debate, com pessoas que estão a fim de defender um país melhor. Então, a todos vocês, um grande abraço. Eu vou passar aqui a palavra para o companheiro Rafael, que vai finalizar esse grande evento. Tenho certeza, com a mesma emoção que essa mesa nos propôs nessa manhã. Beleza, gente? Eu agradeço. Rafael Marques, presidente do nosso sindicato. Vai lá, Rafael. Obrigado, Bigode. Bom, primeiro, cumprimentar todo mundo que está compondo a mesa, né? O Gilberto Carvalho, nosso ministro, o Clemente, nosso coordenador do DIESE, Ana Nice, nossa diretora aqui da executiva, Paulo Dias, nosso próximo
secretário de Educação aqui de São Bernardo, Luizão, nosso presidente da federação. É, cumprimentar todo mundo que se dedicou por essa atividade, a equipe toda da formação, liderada pelo Gilberto, pelo Giba, e toda a equipe, o Bigodinho como dirigente responsável pelos departamentos do sindicato, que está fazendo um trabalho destacado, empenhado, dedicado, apaixonado, isso é importante, porque inegavelmente a nossa categoria se marca por essas coisas, né? Quando nós nos dedicamos a algo, a gente não larga essa coisa no meio do caminho. A gente quer concluir aquilo que a gente começou. A gente faz com dedicação. A gente se empenha. A gente se joga a vários projetos que nós queremos que ele tenha uma implicação para a vida das pessoas que seja visível. Que seja imaterial às vezes, mas que seja visível. Que todo mundo perceba. E a gente percebe aqui, em todos os companheiros, nós éramos uma coisa 5 anos atrás, somos hoje outra coisa após 5 anos, em termos de que assembleia que a gente conduz na fábrica, o debate que a gente faz com o trabalhador dentro da fábrica, as negociações que a gente lidera, cada vez mais a gente deixa na mão dos comitês as negociações nas fábricas, as coordenação das regionais vão tendo mais condição de trabalhar o universo do trabalho de base, porque vai ganhando autonomia, que vai ganhando conhecimento, vai ganhando segurança, vai ganhando destreza, vai ganhando confiança dos trabalhadores. Recentemente, na Diadema, a Dana, cumprimentei o Marco Aurélio e toda a equipe aqui da Dana, pelo acordo que fez lá, por unanimidade, aprovado uma estabilidade de emprego por 1 ano na Dana, a discussão não foi difícil. Teve que compor coisas para chegar a essa estabilidade, mas conseguimos estabilidade na Dana, na Brasmetal, estamos discutindo na Mercedes-Benz, temos os outros acordos de estabilidade fechados nas montadoras, aqui em São Bernardo também várias empresas. Então nós estamos cada vez mais avançando e dando segurança a que essa categoria consiga, ao longo do tempo, além de fazer um bom trabalho de base, de liderar boas negociações e dar suporte agora à campanha salarial e tudo que a federação precisar desse sindicato, dar novos passos. Novos passos como foi a eleição do Barba ano passado, a do Vicentinho, anos atrás, do Meneghelli, do Lula, que foi o maior feito da classe operária brasileira. Não foi a redução de jornada. Acho importantíssima a redução de jornada que a gente já conseguiu, as grandes greves, as lutas todas que nós fizemos por direitos, por avanços sociais, na Constituinte, nas convenções coletivas, nos acordos coletivos, mas o Lula foi a maior conquista que a gente conseguiu produzir, porque ele dá unidade à esquerda brasileira, quase toda, a mais importante, a mais séria, a menos preocupada com o internismo. Porque tem gente que só se preocupa com a luta interna. E tem gente que se preocupa com a luta para fora. Nós somos quem luta para fora. Nosso adversário é o patrão, é a direita, é a mídia conservadora, é a nova versão do imperialismo mundial, na globalização que está sendo cada... Está voltando lá os grupos dos 7 países mais ricos do mundo a tentar ditar regras. Tem a negociação transpacífica liderada pelos americanos, que vai ser seguramente um problemaço para nós do futuro, se o Brasil não tiver unitário, alinhado, governado por gente de bem, gente que quer o país soberano e crescendo. Então são vários os desafios que nós temos pela frente. E aqui nós olhamos para fora, a nossa briga com os adversários de fora. Esses dias, Gilberto, eu cobrei de um dirigente do PT estadual, porque eu fui lá no, na abertura do Congresso. Estava esvaziado, o Lula iria para esse Congresso, pô, não tinha 500 companheiros na quadra dos bancários, eu achei um absurdo. E cobrei de um dirigente recentemente, veio aqui no sindicato, e cobrei. Falei, pô, mas como é que vocês não cuidaram de fazer um massivo? O PT tem condição. É, Rafael, não tinha muita coisa para resolver internamente, então... É, a convocatória não perdeu força, quer dizer, só preocupa para dentro, com a luta interna, com os problemas internos.
E nós temos que cuidar da nossa unidade, para a gente poder refletir e ter como alvo os desafios de fora. Esse encontro do PT no Estado, no Estado mais conservador, que está mais hostil ao nosso projeto, a nós, trabalhadores, não é só o PT não, é a CUT, é o sindicato, é só ver, cada vez que a gente pega a nossa tribuna e coloca no Facebook, dá uma bombada lá, tem que pagar o Facebook para muita gente ter acesso às nossas notícias, o que vem? O que vem de comentários sobre o sindicato, sobre o PT. Nossa luta é para fora, e aqui em São Paulo mais ainda. Então o Congresso Estadual do PT tinha que fazer uma coisa forte, como é o caso do Congresso Estadual da CUT. Precisa refletir coisas para fora, ter impacto na conjuntura e mostrar, e definir, e apontar as disputas que nós vamos nos envolver, como essa comunicação, com o modelo de desenvolvimento que nós queremos, que sociedade nós queremos e que consciência nós queremos introduzir. E esse debate da formação é introduzir a consciência do modelo de vida, de relações de trabalho, de Brasil, de relação Brasil fora do mundo que nós queremos. E esse modelo de formação está em sintonia com o Congresso que nós acabamos de fazer recentemente. Congresso bom, que refletiu o momento, com a casa lotada, com debate. E essa atividade de agora já é parte do cumprimento, menos que um mês depois, do que o Congresso definiu. Formar quadros. Formar quadro para o movimento social, para o movimento sindical, para ser um bom negociador, ser um bom orador em assembleia, ser um bom organizador na fábrica, ser um bom vereador, como foi o Paulo Dias, como vai ser a companheira Nanice ano que vem, que vai ser a nossa candidata a vereadora. Esse sindicato não capitula de fazer as disputas necessárias. E mais coisa, eu fiquei muito contente, inclusive o Lula deu uma pancada no PT, até no governo Dilma, e às vezes precisa, com ternura, mas deu uma pancada. Porque a nossa direita dá pancada sem ternura. É sem ternura, é pancada mesmo. Entre nós temos que brigar um pouco com ternura, para acertar, resolver, não é endireitar não, é resolver os nossos problemas. Mas ele fez uma fala importante para mexer com a gente. E precisa mexer, porque o Brasil tem que sair desse negócio de só ajuste fiscal, de somente uma agenda que esteja sendo acompanhada e abocanhada pelos financistas brasileiros e de fora do Brasil. Então nós precisamos tomar cuidado e mudar a pauta, como a tribuna hoje refletiu, a retomada. Nós precisamos trabalhar a retomada e precisamos refletir a retomada nas campanhas salariais, unificar, tem um momento importante unificar as categorias profissionais e com muito claro com o que nós vamos dizer. Uma das coisas que eu não vejo sentido é, por exemplo, a taxa de juros continuar aumentando. Não pode continuar aumentando. Tem que parar. Uma hora vai ter que cair. Claro que vai ter que cair quando começar a inflação ceder. Mas não dá para subir mais. Tem que chegar a dizer, ó, acabou. Então o empresário que está segurando o dinheirinho dele para não estar investindo, porque está esperando até onde vai subir os juros, porque eu vou continuar aplicando, tem que ficar claro para ele, ó, acabou. Para acelerar a retomada. Tem várias formas de acelerar a retomada. Estancar juros é uma delas. Então nós temos que refletir isso no nosso processo, na campanha salarial, e essa categoria está pronta para isso. Pronta para um debate para fora, para fazer a disputa, e eu fiquei contente com o Jean de Freitas, que escreveu na Folha, repercutindo o que o Lula falou, de um PT novo, com novos dirigentes, em sintonia que nós estamos fazendo aqui, um programa para elaborar quadros. E é quadro para tudo. Inclusive, no Congresso também foi colocado isso, que nós temos que apostar na formação para a gente virar promotor, juiz, e nós vamos fazer. Nós vamos fazer. Os companheiros que já fizeram direito, já são bacharéis ou já têm OAB, nós vamos começar a pensar e fazer um curso parrudo aqui, como a direita faz, escritórios grandes, advocacia, para preparar a classe média alta para virar instrumentos de Estado, nós vamos fazer aqui também. Porque
Nós respeitamos o combate à corrupção, mas está ultrapassando os limites do que o Sérgio Moro está fazendo lá na Operação Lava Jato. Ele não emprega ninguém. Não emprega um. Acho que nem empregado doméstico deve ter em casa. Está tirando emprego, na verdade. Eu acho que empresário que cometeu mal feito, como a Dilma fala, tem que pagar. Agora, as empresas não. As empresas não. Essas empresas empregam mais de 1 milhão de trabalhadores do Brasil. Quem é a Operação Lava Jato emprega? 6 procuradores, 8 procuradores, mais 1 juiz? E nós vamos deixar esse pessoal querer fazer a releitura brasileira a partir de um instrumento de Estado que nem legítimo é, porque não tem participação popular? Calma, não é assim. Nós vamos impedir que essa operação se transforme num palco midiático que está se tornando uma tragédia brasileira, é isso. Começa a fazer uma coisa séria e descamba. Porque aí não falta gente adulando o cara que tem que pegar o Lula. E não vai pegar o Lula. Nós não vamos permitir. E o Lula não fez absolutamente nada que permita que isso aconteça. Então não é assim. Então nós temos que formar os nossos trabalhadores também, porque essa disputa ela está, como eu disse, sem ternura para o nosso lado. Então nós temos que organizar a nossa tropa, fazer a luta correta, olhando para fora. Uma categoria como a nossa tem muita responsabilidade e a nossa responsabilidade a gente não se furta dela. Nunca nos furtamos, nunca vamos nos furtar. Porque ontem mesmo, como o Adi lembrou aqui, o Barba trouxe para cá a frente parlamentar contra a terceirização. O poder se desloca. O Marinho, ele sai pela cidade fazendo um OP, como fez ontem. E os vereadores que estavam aqui tiveram que ir para lá. O poder se desloca. A Dilma começou a fazer medidas para a retomada. O poder se desloca. Então não vamos ficar achando que nós vamos ficar calados sem usar todos os nossos instrumentos que fizeram do Brasil o país que ele se tornou. Porque a formação é fundamental na formação crítica. Porque as pessoas estão capturadas nesse momento. Tem um bloqueio. O acordo com a China que o Brasil fez foi transmitido ao vivo pela CNN Internacional e pela Bloomberg. 2 canais que tem até tem no Brasil, nas redes, nos canais fechados, e tem equipes do Brasil. Transmitiram ao vivo o acordo Brasil e China. Os americanos assistiram, brasileiro não. Nenhum canal transmitiu ao vivo e o Jornal Nacional dedicou 1 minutinho a esse acordo, que é um acordo importante, são bilhões e bilhões e bilhões de reais numa parceria importante de 2 países. Então, lá de fora, eles souberam que isso era importante. Aqui foi negado isso ao povo brasileiro. Um trabalhador que está falando mal da gente agora, que está em dúvida, mas ele tem uma casa, Minha Casa Minha Vida, ele comprou a geladeira, a máquina de lavar, a televisão, com IPI zero, por conta das ações anticíclicas da Dilma. Ele tem a filha ou o filho no ProUni, no FIES, programas do governo Dilma. Tem um carro que ele comprou em 60 meses, fruto do boom da indústria automotiva, do crescimento do mercado interno, e às vezes tinha uma dívida no cheque especial a 15% ao mês, impagável, transferiu essa dívida para um consignado de 1,5%. E essa figura que fica vendo a Globo todo dia tem dúvida se ele está sendo beneficiado ou não. É isso que é formação, é isso que é disputa para valer. E nós não vamos deixar esse pessoal ficar aprisionado por um espetáculo midiático que está sendo insuflado em demasia aqui no Brasil. Então aqui, pessoal, saudar todo mundo que está à mesa, saudar essa turma que está aqui, que é a turma que faz esse sindicato ser forte, que dá segurança a qualquer presidente do sindicato aqui cumprir o seu papel, e é sindicato que se renova. Todo mundo passou um período aqui, não foi mais que 3 mandatos, e ninguém completou um terceiro mandato. O Vicente foi para o terceiro e ficou só 1 ano. O Marinho foi para o terceiro e ficou só 1 ano. Os demais é 2 no máximo. E todo mundo sai aqui sem apego ao cargo que fez, que exerceu, porque sabe, a fila tem que andar, o bastão tem que ser entregue, para essa categoria gerar oportunidade para as pessoas exercer o direito de dirigente que nós proporcionamos a todos vocês. E essa é a missão de um momento como esse. Então, pessoal, firme na luta, dedicação, e parabéns a todos nós, e obrigado de novo por todo mundo que compareceu aqui nesse evento. Firme na luta, pessoal!